Hoje eu vou mostrar para vocês como é que eu lavo o solado branco do tênis, tá? Esse é o tênis da minha filha, ela usa na escola. E para fazer essa limpeza, hoje eu vou utilizar o Sapolio Radium da Bombril. Ele é cremoso, multiuso com cloro. Limpa, sem esforço, desengordura, branqueia e dá brilho. E para facilitar a limpeza, eu vou utilizar essa escovinha de lavar roupas. Tô colocando Sapolio. Vou pegar o tênis. Caprichar a escovação. Aqui no caso, como esse Sapolio que eu escolhi, ele tem o cloro ativo, é importante que você tome cuidado para não tocar na parte de tecido do tênis, para não manchar. Aqui eu tô dando uma enxaguada com água. Tirar o excesso de produto para eu ver se realmente está limpando ou não. Ó, já deu uma boa melhorada, mas vamos esfregar mais um pouquinho. Vamos esfregar mais um pouquinho, caprichar, colocar um pouquinho mais de força para toda essa área suja, amarelada, ela venha sair, né? Enxaguando novamente para tirar o excesso de produto. Passando a mão para tirar todo o excesso, não ficar nada de resíduo no tênis, para conseguir ver com clareza se limpou realmente ou não. Olha a diferença. Como é um tênis utilizado por uma criança, usado praticamente todos os dias, pois é o tênis preferido dela, tem algumas partes que estão arranhadas, batidas mesmo. Mas o tênis, o solado, ficou branquinho, ficou limpinho. Vale a pena você tentar. Esse é o antes. Esse é o depois. Tchau, até o próximo vídeo.